Parece que o acampamento miou, hein? Vai cair um toró de chuva daqui a pouco. E o acampamento era pra ser hoje. Que, pra quem não sabe, é pra sair a surpresa aí da Agatha tentando conquistar o Valdez. Que eles passaram por um BOzinho aí recentemente. Que, pra quem não acompanhou, vocês correm aí nos vídeos anteriores que vocês vão entender melhor o que eu tô falando, velho. Mas, enfim, o acampamento miou, vai chover. E o seguinte... Toca a surpresa não! Ah, moleque doido! A surpresa não miou, sabe por quê? Porque a gente combinou aqui, eu e a Agatha, da gente surpreender o Valdez. Tô indo agora buscar a Kéria pra me ajudar, vou chamar o Eli também pra me ajudar. Por quê, velho? A gente tá indo agora, lá na rua da casa da Agatha, e o Valdez não tá sabendo de nada, mano. Tá sabendo de nada, entendeu? É o seguinte, velho. Vai ser muito top isso, porque ele não tá esperando isso acontecer. E a Agatha vai tentar se reconciliar tudo de novo ali com ele. Que ele tentou se reconciliar, só que ela tava de cabeça quente, não tava naqueles dias e acabou meio que se estressando com ele. E hoje ela vai tentar se redimir, mano. Tô muito ansioso. Assim, ela tava recebendo muito hater, mano. Ela conversando comigo disse: Júnior, tô recebendo muito hater dos inscritos, tudo mais. Meio que estou sendo julgada só pelo fato de eu não tá no bom dia e acabou que, né, vou gravar tudo pra vocês aí. Então fica comigo, deixa o like, meta aí de 10 mil likes, porque eu sei que vocês conseguem. Até daqui a pouco. Fui! Chegamos, compadre. Ó, oh, chama lá, chama lá. Chapa, é que tu tá fazendo com essa aí só, bota ela lá pra... Não, deixa isso aí, você vai desconfiar, bota aí, bota aí. Só chama, só chama, só chama. Caralho, tá indo um toró de chuva, velho. Agora que deu uma trégua. Ei, Valdez, cola aqui, mano, cola aqui. Entra aí, entra aí. Que frio é esse, Valdemar? Não tá sendo esse frio? Não, tá certo, tem que usar mesmo. Mal chove. Mano, a gente vai ali pra fazer um vídeo, fechou? Ah, que vídeo? Só não pergunta nada, nós vamos fazer um vídeo e relaxa. Fechou? Bora ali que eu tô ansioso. Pô, chegou a hora. Chegou a hora? Chegou a hora. Vou estacionar aqui. O que é, pelo amor de Deus, hein, Valdemar? Calma aí, mano. Não, não precisa perguntar nada, não. Dá mais logo que você me agradece. Mô, troca. Valdez pra frente. Acho que isso aqui dá, não dá, meu bem? Dá. Você vai ser vendado os olhos agora, fechou, mano? Relaxa, relaxa. É curva boa. Tá massa. Seja sincero, mano. Tá vendo nada aí não, né? Agora vai bater aqui embaixo. Aqui embaixo dá pra ver. Pronto. Tem que ser sincero, mano. Não tá. Pode... Tô vendo não. Nada. Tá massa aí? Tá massa não. Tá preto. Pronto. Bom, galera. Tá chegando o momento. E estamos chegando aqui já no local. Calma é aí, Valdez. Boa ou ruim? Não é trollagem, tá? Não é trollagem. Mas é bom ou é ruim? Mano, não sei. Depois tu me fala se vai ser bom. É bom? É bom? Kedman, já comunicou o fax. Uhum. Já tá tudo no grau, na espera. Tá. Tá começando a engrossar já a chuva aqui. Espero que não engrosse mais, véio, porque aí a gente precisa sair do carro. Eu não preciso sair do carro também? Não, você vai ficar, mano. Vou estacionar bem aqui. Entendi. Pronto. Mano, calma, tá? Eu vou fazer o quê? Calma, agora você vai ficar de boa. Tá? Fica de boa aí, não precisa sair do carro não, certo? Calma aí, mano. Não precisa sair do carro, não. Desce não, pô. Relaxa. Família, tá começando a chuva já. Buzina, buzina. Pronto. A gente combinou com ela pra na hora da buzinada ela já sair ali fora. E é isso, velho. Chuva não deixou acampamento. Acampamento miado. Verifica aí pro Valdez não tirar a venda. Fica aí de olho, fica aí de olho. Não deixa ele tirar a venda, não. E aí? Preparada? Obrigado por compartilhar. Pô, velho, tava quase... tava quase tudo certo pra nós ir pro acampamento, só que aconteceu esse imprevisto. Então é o seguinte, já preparou um pouco o que vai falar? Pronto. Ó, ele não tá sabendo de nada. Boa sorte. E outra coisa, eu vou sair, vai ficar só você lá. Tá certo? Uhum. Bora. Abre aqui pra esfriar um pouco. Vem cá, vem cá.
Não abre, não abre não. Isso. Calma. Chegou a... Ó, não abre a venda ainda, fechou? Quem é que você sai? Tá, mano, tá todo mundo dentro do carro? Sem pergunta, tá não. Quem é que tá dentro do carro? Eu e você. Ah, relaxa, tá? Ó, vou, mas só eu vou sair do carro, tá? E quando eu falar pra você contar até 15, ah, você conta até 15 e você abre a venda. Uhum. Tá certo? Uhum. Ó, a partir de agora não vai ser o mais. A partir de agora, eu quero que você só reaja a essa surpresa, tá, mano? Uhum. A gente passa alguma coisa na tua cabeça? Não. Não, eu né? Vou pensar alguma coisa que eu tô vendo. Tá certo, tá certo. Foi o seguinte. Eu tô aonde? Mano, você tá... Quando você abrir a venda, você vai se ligar, tá? Deixa eu ver aqui se não tá faltando nada. Isso aqui que eu quero. Mano, não abre ainda, tá? Vou sair do carro. Conta até 15, né? É, não, ainda não. Calma aí. Vou sair do carro. Calma aí, mano. Conta ainda não. Não conta ainda não. Calma. Eu vou falar. Peraí que eu vou entrar no carro aqui e pegar um negócio. Tá. Pronto. Pode contar? Não. Ô. Oh. Pode? Mano, conta até 15. 1, 2, 3, 4. Devagar. 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oxi, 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 oxi. E aí, pô? E aí, agora vamos ter que esperar aqui. Quer saber o que está rolando lá dentro? Não, agora nós vamos ter que esperar aqui, que eles estão resolvendo. Eu também. Não, não, mas relaxa, vamos ficar aqui de boa. Bora pra cá, senão a gente vai atrapalhar ali. É verdade. Vamos, O carro tá lá e eles estão lá conversando. Que foi? Que foi? Eu vindo aqui, ai, cai na barra, eu guardo a chuva. Pra ficar na minha altura. Dói. Então eu tenho que ficar assim, ó. Nosso casulo. Ei. Sério, eu tô ansioso. Ei, tu acha que vai conseguir? Mano, já conseguiu, pai. Depois disso, ele tava querendo. A não ser que ele seja orgulhoso, mano. Eu mato o Valdemar, se ele eu. Será, mano? Acho que ele gosta dela. Fé em Deus, agora vai dar certo. Vai dar certo. Bom, vamos ficar aqui, né? Foi dela, foi. Tá lá, ó. Eles conversando lá. Ou foi tu que deu a ideia? Mano, foi ela que foi, ela, mano. Né? Ela foi, tudo, pediu ajuda. E, enfim, a gente tava conversando. Quem tava mais conversando era a Kedron. No final, como é que tá a expectativa dela, Kedron? Ela tá... Ela voltou atrás, assim. Ela quer... Tava atrás de se redimir. Então, eu tenho certeza que vai dar certo. Que ela vai conseguir convencer ele. Pena que não deu, né? No acampamento, que teria sido mais top. A chuva, né? A chuva. Porra, é isso, pessoal. Não, é, não vou. Calor. Tudo bom. Vou desligar aqui. Eu tô com a GoPro, então não tem problema molhar. Mas é isso. Volto com vocês depois, tá? Ah! Cá estamos nós em outro dia. Não deu pra poder gravar pra vocês ontem porque começou a chover muito, velho. E tipo assim. Enfim, não deu, mas deixa eu falar com vocês aqui. O restante do vídeo não vai estar aqui, porque o restante vai sair no canal da Agatha. Porque recentemente ela tava sofrendo muito hater. Ela tava até conversando comigo, disse, pô, Júnior, eu tô recebendo muito hater pelo fato de eu não tava num bom dia e tudo mais. Eu não tava naquele dia e acabei perdendo a cabeça e tô levando muito hater. Então, o que que acontece? Oi. Amor. Tem como tu passar pra pegar um sal? Comprar um sal bem solto? Um sal? Aham. Tu quer que eu passe 50 centavos no Pix? Sim. Eu não tenho nenhum cartão, nenhum dinheiro aqui não, só o Pix. Tu passa no Pix? É, tá bom então. Tchau. Amém. Saúde. Saúde. Amém. Cheiro. Não entendi nada. Retomando, né? Então, assim, esse restante tá lá no canal da Agatha. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês ir lá, tá? Eu, particularmente, não sei o que aconteceu, porque ele estava muito reservado. Eu não sei se eles reconciliaram. Eu vou assistir junto com vocês. Ah, tá aí pra quem quiser assistir, o link na descrição. Vamos lá, mano. Eu vou lá assistir e...
Seja o que Deus quiser, mano. Então deixa muito gostei aí, inscreve no canal, ativa o sininho. E até o próximo vídeo. Um cheiro, fui. Espero que vocês tenham gostado do babado, hein? Porque todo lugar que eu vou, eu carrego vocês. Se eu vou na padaria, eu carrego vocês. Se acontece um bafafá, eu chamo vocês. Eu levo vocês comigo. Se acontece um BO, vocês estão comigo. Então, vocês têm que estar comigo no like também. Meta o dedo no like, vamos bater 10 mil likes aí. E muito comentário, hein? Comenta aí, sugestão de vídeo, o que vocês quiserem. Um cheiro e até o próximo vídeo. Fui.